é que é a história dessa música, meu parceiro? Meu parceiro, disse que você fez essa música montado numa cabrita. Como é que é essa história aí? Você sabe como é que é. Não foi bem isso aí que você falou, não. Eu tava só pensando nela. Conta pra turma aí, vai. Vamos lá. Alô, sete arqueiros, só pra cuidar as cabritinhas. Alô, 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 sete arqueiros, só pra cuidar as cabritinhas.